lojinha. Faltou os lojinhas. Opa! Atira, atira. Autoridade. Eita, porra. Eu gostei mais dessa brincadeira, não, gente. Só quer tá em pé, mano. Só quer tá em pé. Não tô gostando mais dessa brincadeira. Nossa, rapaz. Não, eu tô gostando da brincadeira sim, gente. Pode continuar. Tô gostando. Peraí, era o